E agora chegamos ao momento mais importante da nossa reunião. Creiam, senhores, que Deus só opera pela palavra. Ele diz que a palavra de Deus, a sabedoria de Deus, ele diz: os meus pensamentos são muito mais altos que os vossos pensamentos. Então nós vamos agora conhecer os pensamentos de Deus a respeito da ressurreição e da vida eterna. Cremos nisto e sabemos que Deus tem algo importante para as nossas vidas nesta manhã. Bíblia na mão, a espada de dois gumes. Primeira carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 15, versículos 14 a 19. Todos com a Bíblia. E obrigado àqueles que anotam, né? Você recebe uma apostila para fazer anotações. Alguns irmãos têm agenda. Sempre que você vier a um culto da Igreja Cristo Vive, traga a sua Bíblia, traga uma agenda, uma caneta e a sua oferta de amor. É assim que se vive a vida espiritual nesta comunidade. Vamos lá, todos com a Bíblia? Disse Paulo: e se Cristo não ressuscitou, é vã a nossa pregação e vã a vossa fé. Somos tidos por falsas testemunhas de Deus, porque temos asseverado contra Deus que Ele ressuscitou a Cristo, ao qual Ele não ressuscitou, se é certo que os mortos não ressuscitam. Porque se os mortos não ressuscitam, também Cristo não ressuscitou. E se Cristo não ressuscitou, é vã a vossa fé e ainda permaneceis nos vossos pecados. E ainda mais, os que dormiram em Cristo pereceram. Se a nossa esperança em Cristo se limita apenas a esta vida, somos os mais infelizes de todos os homens. Cristo ressuscitou. Vamos orar ao Senhor. Senhor Jesus Cristo, Todo-Poderoso, a luz para as nações, o Deus vivo, o Deus vivo, o Deus que venceu a morte e o túmulo, o Deus que reina, que é absoluto, é soberano, é o cabeça da igreja, é o supremo pastor das ovelhas, é o sumo sacerdote da nossa confissão. Ele se entregou por nós, o Cordeiro Pascal foi imolado, ele se sacrificou para que nós fôssemos desarraigados deste mundo perverso do pecado. Sim, foi pela morte e a ressurreição do Senhor que nós hoje podemos dizer: eu viverei eternamente. Fala-nos, ó Pai, em nome de Jesus, e a igreja do Senhor diga: amém, amém e amém. Muito obrigado, meu bispo amado, muito obrigado. Meus amados irmãos, minha família, santos preciosos de Deus, aqueles que fazem parte da nação santa, povo de propriedade exclusiva do Senhor, são uma raça eleita, separada, escolhida e chamada pelo Senhor. Meus filhinhos em Cristo Jesus, desde o início do nosso encontro pascal, o Senhor tem sido exaltado, honrado, e graças a Deus pela vida de cada um dos irmãos que aqui está nesta celebração. Que privilégio o Senhor me deu de ser o seu pastor, de ser o seu tutor espiritual, de ser parte da boca de Deus para a sua vida. Então hoje nós vamos abrir a palavra e vamos saber mais daquilo que Deus tem como revelação sobre a ressurreição.
Você sabe que a ressurreição de Jesus tem que ter significado e ecoar no nosso coração sobre a obra da vida dele, em particular na questão da ressurreição. A ressurreição é o tema principal do cristianismo, porque você acabou de ver comigo que se Cristo não tivesse ressuscitado, nós permaneceríamos no pecado e seríamos as pessoas mais infelizes desta terra. Então, tratar de vida e morte, ressurreição, é talvez uma das perguntas principais do ser humano. A questão importante: há vida após a morte? Jó, no capítulo 14 do seu livro, ele diz: morrendo o homem, porventura tornará a viver? É possível uma pessoa morrer e viver, como Cristo morreu e reviveu e ressuscitou? Ele diz: todos os dias da minha luta esperaria até que eu fosse substituído. Mas esta pergunta cabe nesta hora para a reflexão de toda a nossa igreja. Morrendo o homem, porventura, tornará a viver? Volto a dizer, essa é a questão mais importante que eu quero lhe responder neste dia. Há vida após a morte ou não? Há vida após a morte. A Bíblia diz que todas as pessoas viverão novamente para sempre e eternamente, todas. Como cristãos, nós cremos na vida eterna. Nós teremos então, após esta vida física, um espírito consciente, num corpo glorificado que ressuscitará da morte. Verdade, apóstolo? Sim. Jesus falou sobre isto. Olha o que diz em João 5:24. Em verdade vos digo, quem ouve a minha palavra, quem está ouvindo? Amém? Quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou, tem a vida eterna. Não entra em juízo, mas passou da morte para a vida. Versículo número 25. Em verdade vos digo que vem a hora, já chegou, em que os mortos ouvirão a voz do Filho de Deus, e os que ao ouvirem ressuscitarão, viverão. Versículo 28. Não vos maravilheis disto, porque vem a hora em que todos os que se acham nos túmulos, todos, sem exceção, todos, ouvirão a sua voz e sairão. Ué, apóstolo, eu pensei que a ressurreição, o ressuscitar, era apenas para o povo de Deus, vão conhecer agora, estou dizendo todos. Diz o versículo 29, os que tiverem feito o bem para a ressurreição da vida, ou seja, a pessoa que confessou Jesus, que passou por esta terra numa peregrinação, a pessoa que fez parte da obra do Senhor, foi predestinada, chamada, justificada, glorificada, quando ela morrer fisicamente, diz que se ela fez o bem, e isso é o que se espera de todos os cristãos, somos pessoas do bem, vamos ressuscitar, haverá ressurreição para a vida. E os que tiverem praticado o mal, olha, existem duas sementes nesta terra: as pessoas que praticam o bem, que vão ressuscitar para a vida, e os que praticarem o mal, para a ressurreição do juízo. Então nós estamos aqui diante de um fato que é um mistério para ser revelado à igreja. Há pessoas, todos morrerão e todos ressuscitarão. Uns para a vida, porque foram bons e praticaram o bem,
outros para a morte e juízo, porque praticaram o mal. Então, meus amados, quem faz o bem, ressuscita para a vida. Quem tiver feito o mal, ressuscitará para juízo. Isso é maravilhoso. Nós entendemos a ressurreição para a vida eterna. Mas para eu entender bem esta questão, eu preciso de entender o que é a ressurreição para o juízo. Correto? Então vamos pensar, todos irão viver para sempre, uns para a vida, outros para o juízo. Ou você fará parte da ressurreição para a vida, ou fará parte da ressurreição para o juízo. Depende da posição, a decisão, a escolha que você faz, porque a Bíblia diz que os que praticam o bem foram predestinados para isto. Não há como uma ovelha de Jesus perder a salvação. Não há como uma ovelha de Jesus ir para o juízo eterno. Não existe essa possibilidade. Então, o que eu quero começar a responder neste dia da Páscoa é que a vida não termina com a morte física. Ou se viverá eternamente na presença do Senhor, ou fora da presença de Deus. E olha uma coisa importante: entre aqueles que ressuscitarão para a vida e aqueles que ressuscitarão para o juízo, há um abismo entre esses dois lugares que ninguém poderá mudar de posição. Porque cabe ao homem morrer uma só vez e segue-se o juízo. Então, quem morrer e tenha praticado o bem nesta terra, vai para um lugar de gozo, de alegria e de bênção. Ninguém pode tirá-lo de lá. Uma vez salvo, salvo para sempre. Uma vez ungido, ungido para sempre. Uma vez filho, filho para sempre. Então, e quem for para juízo? Pastor, eu aprendi na igreja romana que a pessoa pode ter vivido nesta terra como um pirata, um assassino, um malfeitor, e ele morre, praticou o mal e morre. A igreja católica diz que essa alma vai para um lugar que ninguém sabe o que é, não está na Bíblia, nunca existiu, chamado purgatório. E que lá, tendo vivido para o mal aqui nesta terra, portanto para o juízo, com uma missa do sétimo dia, e depois de 15 dias e de um mês, essa alma sai do purgatório purificada e vai viver a eternidade. Senhores, isso é um absurdo. A Bíblia deixa claro: quem praticar o bem ressuscitará para a vida, quem praticar o mal ressuscitará para juízo, para condenação. Então isso é muito importante, porque há uma sentença de Deus. Ele disse: fizestes o bem, ressuscitarás para a vida, fizestes o mal, terás juízo e condenação. Então este fato é a realidade mais importante que se pode imaginar na vida espiritual. Todos ressuscitarão, uns com o corpo para o céu, outros para o inferno. E dessa feita ficarão, dessa forma, para sempre. Ou seja, não é possível uma pessoa no céu ir depois para o inferno, e não é possível uma pessoa que está no inferno ir para o céu. Depende da vida, depende da pessoa ter confessado Jesus como Senhor ou não. Então, o céu e o inferno, isto demonstra na morte de Lázaro, né? Lázaro e o rico, quando o Lázaro estava no seio de Abraão,
e diz que havia um abismo e o rico estava no sofrimento. E ele disse: puxa, não dá para eu mudar para lá. Ele disse: não, não dá. Você praticou bem, você tem vida, ressuscitará para a vida. Você praticou mal, você ressuscitará para juízo e condenação. Não há troca. Então, quando lhe voltarem a falar sobre reencarnação, por exemplo, você diga: não existe. Como uma pessoa que vive aqui mal, depois ela reencarna noutra pessoa e começa a melhorar de vida? Você acha que alguém melhora de vida? Alguém apareceu aqui nesta terra dizendo: eu ressuscitei, além de Jesus? Não. Então, os apóstolos pregavam a ressurreição de Jesus, a ressurreição dos santos e dos incrédulos. Vamos ver isto num pensamento muito importante, que eu quero agora que você tenha a paciência e me receba com o seu coração aberto, porque quando se estuda a Bíblia, a reação da carne é muito forte contra, não é? Porque a palavra de Deus, o inimigo não quer. A minha função aqui é destruir fortalezas, anular os sofismas e altivezes. Todas as minhas mensagens destroem fortalezas, todas anulam sofismas, todas, porque eu penso que a partir do momento que eu começo a pregar, todos nós levamos nossos pensamentos à obediência de Cristo. Então, uma mensagem é destruidora de fortalezas, que o mundo, os pensamentos humanos são cheios de fortalezas, altivezes, e que precisam de ser destruídos, arrancados, arruinados, para depois se edificar e plantar e edificar de forma correta. Porque todos nós temos uma origem. Uns vieram da Igreja Católica, outros vieram do orientalismo, outros vieram de seitas. Cada um tem um testemunho a dar. Espiritismo, enfim. Então, muita coisa foi colocada na mente religiosa. Jeremias, o profeta, diz: derruba, arranca, destrói e arruína o que é errado. E depois, planta e edifica o que é certo. Eu tenho dito isto aqui à igreja. Eu venho da Igreja Romana. Eu era um seguidor de São Judas Tadeu, Nossa Senhora de Fátima. A minha mente era cheia de fortaleza, de sofismas. Você pensa que aquela imagem é Deus. Isso é um sofisma, não é uma verdade. Deus não é uma imagem. Então, cheio de superstições. Toda pessoa muito ligada às imagens e aos ídolos é supersticiosa. Ela vê gato preto, ela tem medo. Ela deixa cair vinho na mesa, bate 3 vezes, bota sal. Então, isso são superstições que a Bíblia chama de fortalezas, sofismas e altivezes. São as coisas religiosas que o inimigo coloca na cabeça das pessoas. Então, Paulo estava visitando a Grécia numa das suas viagens. Estava visitando a capital, Atenas. E diz em Atos 17:6, enquanto Paulo os esperava em Atenas, o seu espírito se revoltava em face da idolatria dominante na cidade. Diz que Paulo, quando chegou a Atenas, diz que o espírito dele começou a se revoltar. Ele disse: meu Deus, mas esta cidade é uma cidade só de idolatria. Lembre-se que Atenas era a cidade mais importante do mundo antigo, por causa da arte, por causa da filosofia, por causa da política, por causa da arquitetura, mas acima de tudo por causa da religião. Atenas era o ápice, era uma cidade de ideias. Atenas era uma cidade como se fosse uma universidade para o mundo antigo. Então veja a importância de Atenas. E diz que Paulo, quando chegou lá, começou-se a revoltar, de ver como é que o povo estava ali enganado pela religião. E diz o versículo número
22, então Paulo, levantando-se no meio do Areópago, disse: senhores atenienses, em tudo vos vejo, acentuadamente religiosos. Aí começa o ministério de Paulo. Ele disse: estou revoltado com o espírito de idolatria desta cidade, e eu vejo que todos os atenienses, todos, são pessoas acentuadamente religiosos, estavam dominados pela religião. Então deixa eu lhe explicar uma coisa importante, lhe digo isto com temor, tremor e mão em cima da Bíblia. Todas as religiões perante o cristianismo são falsas, porque só existe um caminho, diz assim, uma verdade e uma vida. Então todos os caminhos propostos ao homem, chamam-se caminhos religiosos, são falsos. Só o cristianismo é a verdade absoluta. Então os gregos tinham muitos deuses. Vejam, senhores, que os próprios prédios públicos eram dedicados a deidades, a deuses. Então havia templos, havia altares dedicados a Júpiter, a Apolo, a Sibilis, a Baco, eram os deuses de lá. Então Paulo está em Atenas, no meio dessas religiões falsas, onde os pensadores, os filósofos, Sócrates, Platão, Aristóteles, né, eram eles que tinham predomínio sobre o povo. E no versículo 18, Paulo diz: alguns dos filósofos epicureus, estoicos, contendiam com ele, havendo quem perguntasse: o que quer dizer esse tagarela? E os outros perguntavam: parece que é um pregador de deuses estranhos, pois ele pregava o quê? Jesus e a ressurreição. Agora imagine uma cidade de trevas, com os seus templos, com os seus deuses, com a sua prostituição espiritual, e chega Paulo, revoltado com o cenário, e ele disse: vocês são pessoas demasiadamente religiosos. E eles começaram a olhar Paulo, manifestando a pregação da graça de Deus, e disse: o que este tagarela está dizendo? Ele parece um pregador de estranhos deuses. Então ele foi chamado de tagarela, pregador de estranhos deuses, porque no meio dos deuses todos da Grécia e de Atenas, ele estava anunciando Jesus e a ressurreição. Então, a base da vida espiritual de um cristão que pratica o bem e será ressuscitado após a morte para a vida, é que ele crê que Jesus é o único Deus e que ressuscitou da morte. E eu lhe faço esta pergunta, porque eu preciso de saber quem são as pessoas que fazem parte desta denominação. Você é uma pessoa do bem? Diga amém. Amém. Todos disseram, só uma pessoa não falou, mas eu vou dizer outra vez. Todos são do bem? Sim. Amém. Então você já sabe, o dia em que todos nós morrermos, porque todos morreremos, todos passaremos a nossa peregrinação, nós vamos ser ressuscitados para a vida. Por isso nós não temos medo da morte. Não temos. Porque este corpo físico é pó. Ele se desfará 72 horas depois, acabou, começam os vermes a comer, acabou. Este é pó. A nossa verdadeira identidade é um espírito. Um espírito que se tornou um espírito com Jesus, um espírito vivo e que viverá eternamente. Por quê? Porque nós acreditamos em Jesus, nós o recebemos, nós o confessamos. Jesus, tu és o meu Senhor, eu creio que ressuscitar dentre os mortos, somos salvos. Diga: eu sou salvo. Agora, nós acreditamos em Jesus e seríamos as pessoas mais infelizes do mundo se nós acreditássemos que a vida era apenas esta vida aqui. Se você achar que a vida é apenas isto, você é muito infeliz.
Mas se você disser: Jesus é o meu Senhor, eu creio na ressurreição dele, você está dizendo: eu ressuscitarei com ele para a vida. Você está entendendo isso? Então, o povo de Atenas achava que Paulo pregava sobre deuses estranhos, que eram tagarela, quando na realidade ele estava pregando a verdade. Ele estava pregando Jesus e a ressurreição. Então Paulo se revoltava por causa da idolatria. Uma cidade cheia de ídolos, Paulo estava com o coração perturbado. Por quê? Agora ouça o que o seu pastor lhe ensina, porque ninguém mais ensina isso. Ele sabia que aquelas pessoas demasiadamente religiosas estavam enganadas pela religião, como eu fui enganado 21 anos pela Igreja de Roma. Os senhores que vieram do Espiritismo, dos afros, dos orientalismos, vocês sabem todos, vocês estão aqui porque Deus iluminou os olhos do vosso coração, arrancou as escamas, tirou a cera, tirou os véus, e você hoje sabe a quem você serve, de quem é você. Você agora sabe que há um Deus vivo, verdadeiro. Não é que você precise de ver alguma coisa ou tocar em alguém. O teu espírito concorda com o Espírito de Deus que você é um filho de Deus. É verdade ou não é verdade? É verdade. É verdade. Então, a revolta de Paulo é porque ele via as pessoas enganadas pela religião. Via que a religião, as religiões, são uma blasfêmia contra Deus. E Paulo começou a pregar a Jesus e a ressurreição, porque ele queria que Jesus fosse glorificado naquele lugar, como o único Deus, como a divindade soberana e única. Era a revolta dele. Eu vou lhe dizer uma coisa, isso é próprio da minha personalidade. Então, quando eu vejo Jesus sendo escarnecido no carnaval, nas paradas, insultado a glória de Deus, eu sou ferido profundamente na minha alma. É insuportável, é impraticável ver um desfile de carnaval que não tem nada a ver com a religião cristã, um Cristo blasfemado, arrastado, o diabo dando ordens. Amado, isso me fere, isso me revolta, isso insulta a glória do Criador. E como homem de Deus, é o que eu vejo na nossa sociedade. Somos um país cheio de falsas religiões que dão glórias a Satanás. Isto me perturba. Eu não consigo ficar indiferente. Eu não consigo esconder a verdade. Por isso o nosso ministério é ensinado a permitir que a igreja pregue na rádio, televisão, nas mídias sociais, no satélite. Porque, amado, dentro de mim há uma revolta, porque eu já fui um escravo de São Judas Tadeu, já fui um escravo da idolatria. Eu andava com um medalhão no peito. Hoje eu vejo quanto eu fui enganado, 21 anos enganado, amado. Então eu vejo a nossa sociedade cheia de falsas religiões. Isto me perturba. Por isso é que nós investimos tanto para pagar programas de televisão, pagar programas de rádio, de mídias, traduzindo para outras línguas. Eu sei o que nós estamos fazendo, porque o mundo precisa da verdade. Ainda que alguém me chame de tagarela, que eu sou um pregador de falsos deuses, eu digo: eu sou um pregador de Jesus e da ressurreição. Você que me conhece, está aí cheio de literatura no nosso ministério. Então vamos lá voltar, versículo 17. Por isso dissertava na sinagoga entre os judeus e os gentios piedosos, também na praça todos os dias entre os que se encontravam ali. Então Paulo ia na sinagoga, ia na praça,
Sabe por quê, amado? Porque ele não tinha vergonha do Evangelho. Glória, eu não tenho vergonha do Evangelho. Você não pode ter vergonha do Evangelho. Você sabe por quê? Que o Evangelho é o poder de Deus para a salvação. Sem o Evangelho não há salvação. Sem a graça de Deus não há vida eterna. Sem Jesus não dá. Então, Paulo pregava na sinagoga, na praça, ele pregava para judeus, para gentios, para todo mundo, porque ele não tinha vergonha do Evangelho. Ele não se intimidava pelas falsas religiões. Você não pode se intimidar se você anda com a Bíblia e dá testemunho a alguém. Ah, mas vamos fazer um trabalho numa encruzilhada. Perdeu tempo com você. Quem é nascido de Deus, Deus o guarda, e o maligno não lhe toca. Perdeu tempo. Pode colocar lá galinha preta, pode colocar o que for, pato marreco, o que for. Eu sei que com estas crises que existem aí na economia, não há nem como oferecer galinha, né? Agora é caldo de galinha, só um pacotinho, bota lá com uma vela. Isso não é para você. O mundo das trevas sabe quem está dentro de você. Então, não se deixe intimidar por religiões, não tenha vergonha do Evangelho, não esconda a verdade. Não tolere o engano religioso que mantém as pessoas cativas e escravas. O povo, grande parte do povo do Brasil é cativa e escravo, almas que vivem amaldiçoadas. Botando lá velhinha de 7 dias, de 2 dias, catula a língua, volta a cabeça, o braço, a planta do pé. Escravos, cativos. Quem não tem Cristo tem uma alma amaldiçoada, amado. Você sabe quem é que tem domínio sobre a vida de uma pessoa que não tem Cristo? Satanás. Paulo disse: vocês faziam a vontade do príncipe das potestades do ar. Éramos como os demais filhos da ira. Estávamos mortos em pecados e delitos. Mas quando ouvimos falar de Jesus, quando ouvimos entendemos que ele não era um ídolo, uma estátua, era o Deus vivo, nossa consciência se transformou, amado. A minha consciência e a sua consciência, o que está dentro do teu cérebro, não é apenas massa encefálica, é a mente de Cristo, amado. O indivíduo pode andar pelo vale da sombra da morte, ele diz: não temo mal algum, tu estás comigo, Jesus. Então, eu não tolero a desonra do Senhor Jesus Cristo. Eu tenho confrontado durante 45 anos fortalezas, sofismas e altivezes a cada mensagem. Vamos voltar lá ao 18. Alguns dos filósofos epicureus, estoicos, contendiam com ele, brigavam com Paulo, chamavam ele de tagarela, diziam que ele era um pregador de estranhos deuses. Estranhos deuses eram os deuses que dominavam Atenas e dominam o mundo até hoje. Só porque ele trazia a verdade, ele disse: eu prego Jesus e a ressurreição. Ou seja, ele estava pregando a verdade. Este tema de Paulo, Jesus e a ressurreição, é o viés da nossa igreja, do nosso ministério: Jesus e a ressurreição. Então a morte não foi o fim para Jesus, e não será para nós que cremos, porque ele é o único Deus. Ele é o Senhor e dono do nosso destino, amado. Ele é a luz para a nossa alma. Ele é a força do nosso espírito. Ele é a santidade em nós. A Bíblia diz que então, ainda que moramos, viveremos. Ou seja, nós somos imortais. Então há vida após a morte.
Porque Jó perguntou: pode um homem morrer e voltar a viver? Sim, está aqui a prova. A vida após a morte. Jesus é ressurreição. Ele morreu a nossa morte. Ele morreu em nosso lugar. Ele morreu por nós. Ele foi o nosso substituto. Mas ao terceiro dia, num domingo como este, ele ressuscitou. O Rei de Reis, o Senhor dos Senhores, voltou à vida. Então os gregos diziam: você é um tagarela. Isso que você está dizendo são deuses estranhos. Veja que no versículo número 19: então, tomando consigo, levaram ao Areópago, dizendo: podemos saber que nova doutrina é essa que ensinas? O que era o Areópago? O Areópago era uma corte de 30 homens, e eram eles que ajuizavam, era a Suprema Corte de Atenas. Então, a Suprema Corte mandou chamar Paulo e diz assim: podemos saber que nova doutrina é essa que ensinas? Versículo 20 e 21: posto que nos traz aos ouvidos coisas estranhas, queremos saber o que vem a ser isso de Jesus e a ressurreição, porque nós estamos habituados aqui ao ídolozinho, ao deusinho, ao filósofo, nós estamos habituados a esse sistema dominante falso de religião, talvez eles, escravos, nem sabiam disso. Então, você está trazendo aos nossos ouvidos coisas estranhas. Que doutrina é essa? Queremos saber o que vem a ser isso. Versículo de número 21: pois todos os de Atenas e os estrangeiros residentes de outra coisa não cuidavam, senão dizer ou ouvir as últimas novidades. Amados, esta é a triste realidade das religiões, dos agnósticos: não conhecerem a verdade. E quando não se conhece a verdade, a pessoa quer o quê? Novidades. Quer novidades. Ali tem uma irmã batata. Então a pessoa vai lá na batata, profetiza: não, tem agora aqui um pregador que sabe o CPF, a carteira de identidade de todo mundo, porque a pessoa já disse lá na entrada, ele tem um ponto, ouviu aqui, chama a pessoa e diz. Então, tem sempre uma novidade. Aliás, no Brasil, tem sempre a bola da vez, tem sempre um que vem como o rei da cocada preta. Então, a triste realidade das religiões agnósticas é que não conhecem a verdade. Olha, eu vou lhe dizer, fora da verdade nada satisfaz a alma. Por isso é que as pessoas buscam novidades. Elas fazem sacrifício, elas fazem jejuns, elas fazem correntes, fazem sacudimento, comem sal, passam óleo na cabeça, levam a rosa santa, a água de Jerusalém, do Rio Jordão, o óleo do dedo de Deus. As pessoas, na realidade, vão às cartas de tarô, ao mapa astral, aos búzios. Tudo isso é o quê? As pessoas religiosas em busca de novidades. O que é que tem de novidade hoje na obra de Deus? Olha, tem um homem que desiste aqui. Ah, vamos lá, nós queremos é novidades. Não queremos uma vida espiritual comprometida, ter que ir à igreja, estudar a Bíblia, ser dizimista, amar o próximo. Não, eu vou fingir que eu sou crente, então eu quero novidades. Onde tem a novidade? Eles queriam as últimas novidades. É isso que a religião faz. Tem grupos aí que assim, uma semana é uma pedrinha, outra semana é um copinho d'água, outra semana, você não vê. Eu comecei a ver essa degradação do evangelho, entre aspas, porque o evangelho não se degrada, mas dos evangélicos. Quando eu fui consagrado, há 45 anos atrás, eu era pastor na Ilha do Governador, já tinha lá um pastor, diz: agora pega um copo d'água, e quando você beber esse copo d'água, você vai ser curado, teu marido vai voltar, o dinheiro vai cair na tua casa, teu filho vai lavar, tome o copo d'água. Aí o copo d'água foi, durante anos era o copo d'água. Depois era: olha, faça uma reza, pega um sabonete
santo, sagrado, passe na samba canção do teu marido, ele vai ficar maravilhado com você. Então, novidades. Qual é a última novidade? Quem é a bola da vez? Ah, porque tem um grupo que dança no púlpito, que canta rock, tá? Qual é a novidade? Então o povo de Deus que não tem raízes anda atrás das novidades. Mas Jesus disse em João 8,32: conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Acabou. Para mim foi como deletar, como se fosse um computador. Conheci a verdade, deleta. Acabou, tirou tudo da minha vida. Aquela superstição que eu tinha de entrar na igreja, de me benzer, de rezar o rosário, aquela coisa, aquele temor que na realidade não existia, era um fingimento espiritual. Amado, Deus limpou isso tudo. E depois, quando eu me converti, o Senhor me converteu, não fui eu que me converti, eu estava morto em pecados e delitos, Ele me converteu, comecei a participar de igrejas da lei, judaizantes, e mais uma vez a novidade da religião. Até que Deus um dia arrancou de mim os véus espirituais e eu pude compreender com olhos espirituais iluminados qual era a herança dos santos, qual era a riqueza da glória de Deus, o que é a vida espiritual, o que é Cristo e a ressurreição. Então, eles em Atenas precisavam da verdade. Deus tinha que arrancar os véus, as escamas dos olhos, a cera dos ouvidos. E eu sei que muitos dizem, e quem sabe alguém está entre nós hoje, ou pelas mídias sociais, alguém que está dizendo: eu preciso desesperadamente da verdade, porque eu quero ser livre. A pessoa livre não precisa mais de fingir. Fingir que é feliz, fingir que tem um casamento bom, fingir que tem dinheiro, fingir que tem uma alegria. Finge. Como faziam no teatro grego, os atores não vinham de cara lavada, eles punham uma máscara chamada persona. Então a máscara era para o teatro. E muita gente vive fingindo que é feliz, que faz, que acontece, e não é nada. É um sofrimento. É uma alma amaldiçoada quando ela não tem Deus, amado. A primeira coisa que Deus me mostrou quando eu conheci o cristianismo legítimo e verdadeiro é que eu não tinha mais que fingir nada. Paulo ensinou a igreja dizendo: sou o que sou pela graça de Deus, ponto final. Sou o que sou pela graça de Deus. Então, a religião, a verdadeira religião é o cristianismo, é a graça que traz satisfação à alma. Só a graça de Deus traz. O jejum, o sacrifício, a vigília, paga o preço, sobe do monte, desce do monte. Isso não traz paz à alma, porque isso não é a verdade. Vamos voltar ao 22. Então Paulo, levantando-se, disse: senhores, eu vos vejo acentuadamente religiosos. Ele estava dizendo em síntese: religião não salva. Versículo 23. Então Paulo, levantando, versículo 23, porque passando e observando os objetos do vosso culto, eram cultos com objetos, com imagens, com ídolos, condenados por Deus. Então eu observei os objetos do vosso culto e encontrei também um altar no qual está inscrito ao Deus desconhecido, pois esse que adorais sem conhecer é precisamente aquele que eu vos anuncio, Jesus e a ressurreição. Então vou lhe dizer, meu amado, se você ainda tem qualquer dúvida em quem você deve crer, em quem você deve confiar, em quem você deve acreditar, hoje que essa dúvida desapareça, porque a dúvida é pecado. Hoje o Senhor está falando ao teu coração que Ele é o Deus verdadeiro, que para os atenienses era um Deus desconhecido, e que Ele só é revelado quando a pregação do Evangelho
é verdadeira, não é pregação com intimidação, não é pregação com acusação, não é pregação do que o diabo vai te pegar. Isso não é pregação, isso não é ensino. Paulo disse aos Gálatas 1:6: olha, vocês passaram muito depressa da graça para um outro evangelho, mas na realidade não existe outro, e o que existe é que há pessoas que vos perturbam, perturbam. E ele disse: se vier um anjo, ou se vier um de nós apóstolos e prega o evangelho que vá além desse da graça de Deus, seja anátema. Quem está debaixo das obras da lei está debaixo de maldição. Então, a agonia das pessoas religiosas é muito dramática. Eu vivi a dramaticidade da religião. Eu tinha medo de cemitério, eu tinha medo de gato preto, eu tinha medo de olho grande, eu tinha medo das pessoas que intimidavam com religião, que eu vou fazer, que vai baixar, não sei o quê. Amado, eu vou lhe dizer, é uma agonia dramática ser apenas um religioso. Por isso que as pessoas querem novidades, elas vão de religião em religião, porque nenhuma religião, nem fora da graça de Deus, há satisfação da alma. A pessoa segue enganos, mentiras que ofendem a Deus, porque a pessoa fica com necessidade de novidades. Necessidade de novidades. Nós temos um senhor aqui na igreja, que eu muito estimo. Antes de chegar aqui à igreja, ele passou por 18 igrejas. Can you imagine this? 18 igrejas? Ah, e todas as igrejas que ele entrou exigiram um novo batismo, porque aquele batismo nas águas da anterior não servia. Novidades. Qual é a novidade agora? Oh, nós temos que renovar o batismo em Jerusalém, no Rio Jordão. Então, tem um pastor lá na Zona Oeste, já se batizou 10 vezes. Ele diz na igreja: acabei de renovar o meu batismo em Jerusalém. Ele foi passear, foi fazer turismo, depois deu um mergulhinho nas águas sujas do Jordão, diz: renovei. Ou seja, ele nunca se sentiu perdoado, nunca se sentiu justificado, nunca se sentiu glorificado, não sabe o que é predestinação, não sabe quem é Cristo e a ressurreição. Então, o povo olha para ele e diz: puxa, esse sim, esse é pastor. Já chegou a 10 batismos, hein? Olha a novidade, vamos fazer uma carreata, um negócio para ir a Jerusalém, vamos lá fazer juntar 50 pessoas, a pessoa que junta as pessoas ganha $1,000 por cada pessoa, então vamos lá, e lá vamos na Terra Santa batizar de novo, para renovar o nosso batismo, porque os 9 para trás não serviram para nada. São novidades. Muita novidade na praça. Volto a dizer, com todo respeito, há sempre um que é a bola da vez. É o profeta. É aquele que identifica a carteira de identidade do CPF. É aquele que diz coisas da família. Amado, eu, uma vez numa viagem que eu fiz aos Estados Unidos, eu fui até o Bispo Zé Carlos, fomos convidados por uma pessoa evangélica muito proeminente nos Estados Unidos, e eu fui a uma igreja em Dallas. Aliás, fomos visitar várias igrejas em Dallas, igrejas muito grandes, templos muito grandes, e fomos num templo, amado, que devia ter, sem exagero, mais de 200 metros de comprimento. Nós temos 50 aqui, bota 4 vezes isto aqui. Grande, era um caixotão gigante, e eu levava acho que 10 mil pessoas, e eu notei que havia uma cortina preta que dividia, e só tinha assim 20 bancos, 20 filas, para trás tinha uma cortina preta. Aí eu fiquei curioso, perguntei ao senhor que nos atendeu: o que é que se passa? Uma igreja tão grande, difícil até ver lá o fundo da igreja, e eu estou vendo aqui esta cortina, o que é que significa isso? Ele disse: não, porque agora vem pouca gente aqui, nós precisamos só os primeiros 5 ou 6 filas, o que é que houve? É porque nós tínhamos aqui um pastor que era usado por Deus com o dom de cura divina, milagres, prodígios e maravilhas. A igreja só vivia disso, não tinha ensino, tinha nada. Esse senhor faleceu
e o filho dele o substituiu, que não tinha dom de nada. Então, o que que eles imaginaram? Que já se faz isto aqui no Brasil. As pessoas chegavam na porta da igreja e havia uma pessoa entrevistando os visitantes. Estava com um ponto, um microfonezinho escondido, e a pessoa que estava, que tinha um tipo um guindastre com as câmeras, a pessoa ficava lá em cima com ponto, e o pastor, o filho desse pastor, cá embaixo com ponto. Então chegava uma pessoa e dizia: ah, meu nome é Cisporina, eu briguei com meu marido, eu fiz, aconteci, ele faz, aconteceu, eu moro na rua tal, no bairro tal. Deixa que isso que estava sendo ouvido pelo diretor do culto, estava sendo ouvido pelo pregador. Olha a maldade das pessoas, olha a crueldade das pessoas. Então, no meio do culto, ele dizia: aquela senhora lá de camisa vermelha, de blusa vermelha, o seu marido lhe bateu, você mora no bairro tal, você isto, e descrevia tudo, porque o diretor estava dando um, como é que chama isso aqui no Rio de Janeiro? Dando uma colinha, né? E a pessoa dizia: mas como é que ele sabe? Meu Deus, isso tem Deus, é Deus, aleluia, Deus. Eles fizeram isso tanto, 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 que um dia uma jornalista de um canal grande nos Estados Unidos foi lá, sabendo disso. Você sabe, alguém delação. Você sabe o que é delação? Delação é entregar alguém aos lobos. Então, ela foi, chegou lá na porta da igreja. Como é que a senhora se chama? Ela chamava, uma hipótese, Cisporina. Ela disse: Maria dos Anjos. Ela era casada. A senhora é casada? Não, não, sou solteira. E deu tudo oposto dela. Deixa que no meio do culto chega aquele espertalhão, enganador, e diz: está aqui uma senhora que chama Maria dos Anjos, que não sei o que, e começou a descrever o que ela deu de errado na porta. Era uma jornalista em busca da verdade. É aquela senhora lá da amarelo, é aquela, tá? O diretor já disse: é a da amarelo, tá? Ela chegou: e aí, dona Maria dos Anjos? Ela vinha com um senhor com uma câmera e falou: hoje todo mundo vai saber o que que se faz nesta igreja. Eu não me chamo Maria dos Anjos, eu sou fulana de tal, eu sou jornalista da CNN, eu sou isto, eu sou aquilo. Tudo o contrário ao que o senhor disse, porque eu disse isto na portaria porque eu queria lhe pegar. Show enganador, mentiroso, você está sendo filmado para a rede nacional dos Estados Unidos, acabou a tua vida. Então aquela igreja gigante ficou com 5 banquinhos, que eram as pessoas que, cansadas, às vezes ficam mais perto, não querem procurar a verdade. Só vou lá, pelo menos tem ar-condicionado, durmo durante o culto e tal. Era o que tinha. O enganador pensa que pode enganar o resto da vida, e não pode enganar. Deus, de Deus não se zomba. Aquilo que o homem semear, ele vai colher. Então, o verdadeiro Deus, vamos lá, temos pouco tempo. Versículo 24: o Deus que fez o mundo e tudo que nele existe, sendo ele Senhor do céu e da terra, não habita em santuários feitos por mãos humanas. Não habita. O Criador nem é servido por mãos humanas como se alguma coisa precisasse. Ele mesmo é quem a todos dá vida. Ele mesmo é que dá respiração e tudo mais. De um só fez toda a raça humana para habitar sobre a face da terra, havendo fixado os tempos previamente estabelecidos e os limites da sua habitação. Então, você começa a perceber que esta revelação da deidade de Cristo, Cristo Deus, as verdades da Bíblia, amado, quando isto começa a fazer parte da vida de uma pessoa, ela se torna uma nova criatura. Eu penso que é a maior evolução do ser humano, é quando ele conhece Jesus na sua plenitude. É a sua maior evolução. Ele evolui espiritualmente, ele evolui mentalmente, emocionalmente, como cidadão. A maior evolução não foi a de Charles Darwin com a sua teoria. Teoria da evolução. Ah, nós nascemos um negocinho, virou um macaco e virou. Isso é uma teoria. Não existe. Deus fez todas as coisas e criou todas as coisas. Tudo,
tudo. Ele fez de uma só raça humana para habitar sobre a face da terra, fixou tempos, previamente, os limites da habitação. Ele fez tudo. Então, eu vou lhe dizer isto com muita verdade outra vez. A maior evolução que eu tive na vida foi eu ter saído da religião romana para a verdadeira religião, o cristianismo. Evolui. Eu evoluí como homem, como cidadão, como mente, como pensante. Eu evoluí muito. Eu tive dois momentos muito importantes na minha vida. Um foi quando eu fiz o curso de direito, advocacia. Eu era um homem quando entrei na faculdade, e depois de conviver com promotor de justiça, com juiz, desembargador, você tem que evoluir, você não pode ser mais a mesma pessoa. Eu evoluí culturalmente muito, a minha mente se tornou uma mente muito mais fértil, muito mais aberta. Mas a verdadeira evolução que eu tive foi quando Jesus perdoou os meus pecados. Quando eu me reconciliei, ou Ele me reconciliou consigo mesmo, quando Ele tirou as escamas, tirou a cerilha dos ouvidos, os véus. Amado, é o ápice da evolução humana. Olha que a pessoa pode ter até pouca cultura. Pode ser uma pessoa que não tem cultura, não passou da primeira série. Mas quando Cristo, quando Jesus é a mente do homem, quando o coração é circuncidado com a palavra, quando o homem nasce de novo, quando acontece nascer da justiça e da verdade de Deus, esse ser se torna evoluído, muito evoluído, porque ele passa a ter a imagem do Senhor, ele passa a saber que Jesus é transcendente, que Jesus é autossuficiente, que Jesus é o Criador, que Jesus é o Senhor dos senhores, que foi Ele que determinou a história da nossa vida, acima da criação, é Ele que dou a vida, Ele é o autor da nossa história. Versículo 27, Ele diz, para buscarem a Deus, porventura, tateando, posso achar, bem, que não está longe de cada um de nós, não está longe, Deus não está lá em cima, Ele está onde o povo dEle está reunido. Creia, Deus está aqui neste lugar, Deus está aqui neste lugar. Versículo número 28, nele vivemos, nos movemos, existimos, como algum dos vossos poetas tem dito, porque dele somos geração. Versículo número 29, sendo pois geração de Deus, não devemos pensar que a divindade é semelhante ao ouro, à prata, à pedra, trabalhados pela arte e imaginação dos homens. Não pense nisso. Não é o homem, feito pela mão do homem, trabalho do homem, é um ídolo. Deus é que nos criou. Ele não pode ser dimensionado por uma estátua, um ídolo, um crucifixo com uma imagem, não pode. Então, quando o ser humano não tem Jesus, olha o que Paulo disse em Romanos 1, 21 a 24, porquanto tendo conhecimento de Deus, não o glorificaram como Deus, não lhe deram graças, antes se tornaram nulos em próprios raciocínios, obscurecendo-lhes o coração insensato, inculcando-se por sábios, tornaram-se loucos, mudaram a glória de Deus incorruptível em semelhança de uma imagem de um homem corruptível, bem como de aves, quadrúpedes, répteis. Por isso Deus os entregou tais homens à imundice pelas concupiscências do seu próprio coração para desonrarem o corpo entre si. Este é o ser humano sem Jesus. É pequeno, é apocado, é diminuído, é escravo. A religião restringe a vida. Oh, eu não posso tomar uma decisão sem ouvir a cartomante. A pessoa vai lá, cartomante, bate a cabeça, lança uma carta, depois um búzio, e a pessoa fica escrava. Amado, a alma sem Jesus é dramática. Sem Jesus o homem entra numa decadência moral e espiritual diária. Então,
em 30, 31 de Atos 17, dizia: ora, não levou Deus em conta os tempos de ignorância, agora, porém, notifica os homens que todos em toda parte se arrependam. Versículo 31, porquanto estabeleceu um dia em que há de julgar o mundo com justiça, por meio de um varão que destinou e acreditou diante de todos, ressuscitando dentre os mortos. Veja, a religião cristã, a verdade, a única, o único caminho, a única verdade, a única vida, é baseada na vida, morte e ressurreição do Senhor. É a vida do reino. Jesus, usando Paulo, diz que todos vocês se arrependam, porque vai haver um dia que ele vem julgar o homem com justiça, ressuscitando dentre os mortos. Uns que praticaram o bem ressuscitarão para a vida, outros praticaram o mal ressuscitarão para juízo. Meu Deus, eu preciso dizer isto ao mundo. Me ajude, amado. Nós precisamos de intensificar a comunicação do evangelho, amado. Jesus ressuscitou. Deus está notificando a todos, conforme Paulo disse, notificando a todos: eu vou julgar o mundo como juiz. Eu agora não venho mais para ser cuspido, chicoteado com uma coroa de espinhos. Eu ressuscitei. Ele disse: arrependam-se. Arrepender-se quer dizer o quê? Do original grego, metanoia. Ele disse: mude a direção da sua vida. Arrependa-se, mude a direção da sua vida. Reconcilie-se com Deus. Dê as costas ao pecado. Metanoia, arrependimento, quer dizer conversão. Conversão, tanto espiritual quanto intelectual, consciente. Conversão não é uma comoção. Aí eu ouvi o Miguel Ângelo dizer isso: estou muito comovido. Uau, graças a Deus, isso, você é sensível a esse ponto. Mas não é uma comoção, é uma metanoia, é uma mudança de direção, é uma mudança espiritual, intelectual, consciente. Mudar, mudança de direção, mudança de mente, mudança de atitudes, mudança de temperamento, mudança de caráter. Por isso é que eu estou lhe dizendo que a vida com Cristo é a maior evolução do homem. Imagina, você tem a mente de Cristo, teu coração circuncidado, o teu corpo é templo do Espírito Santo, você é um espírito com ele. Amado, isto é uma evolução. Quem crê nisto vive o bem e será ressuscitado para a vida. Ressuscitado para a vida. Ressuscitado para a vida. Eu vou lhe dizer esta manhã, dia da ressurreição: arrependa-se. Se alguém entre nós que não teve esse encontro com Deus, arrependa-se. Arrependimento, metanoia, mudar a direção, mudar de vida, mudar intelectualmente, mudar. E quem faz isso aí, apóstolo? Porque eu não sou capaz de fazer. O Espírito Santo. Diz que de glória em glória, ele vai nos tornando a imagem e semelhança do Senhor pelo Espírito. O Espírito é que faz essa obra. Eu vou lhe dizer: dê as costas a Satanás. Dê as costas ao mundo, venha para Jesus, saia do pecado, da impureza, da miséria, da tristeza, do pranto. 2 Coríntios 7 ao 11, ele disse: agora me alegro não porque fostes contristados, porque fostes contristados para arrependimento, pois fostes contristados segundo Deus, para que de nossa parte nenhum dano sofresseis. Porque a tristeza, segundo Deus, produz o quê? Metanoia, mudança de vida, evolução para a salvação. A ninguém traz pesar, mas a tristeza do mundo traz morte. Quantas pessoas a esta hora passaram a noite toda fumando, cheirando, injetando, bebendo, se prostituindo? Quantas pessoas estão caminhando para o juízo? Mas eu sei que entre estas pessoas há muito povo
que na realidade só precisa de ouvir o que você está ouvindo: Cristo ressuscitou. E essas pessoas que estão caminhando para o inferno, para o juízo, para a condenação, para o julgamento final, se forem ovelhas, elas ouvirão e acontece o quê? Diga metanoia. Acontece o quê? Metanoia. Agora, eu estou caminhando para a vida. Ah, mas aqui eu morri. Oh, morreu a carne. Ovelha não morre. E diz que ressuscitarei para a vida. Eu queria muito lhe dizer isto nesta Páscoa, para você hoje ter uma percepção muito mais profunda do que é Deus, do que é ressurreição, a presença de Deus na vida. Como é importante você saber: se eu sinto uma tristeza para arrependimento, é para eu mudar de vida. O indivíduo não pode estar um ano, dois, um mês, dois, três, quatro anos na obra de Deus e continua sendo agressivo e bate na esposa e insulta o marido e dá o cheque, mas não cumpre. Não pode. Aqui caminha para o juízo. De repente Deus disse: arrepende-te, metanoia. Aqui eu caminho para a vida. Agora, quando terminar a vida de todos, tanto os de lá como de cá, pode uma pessoa daqui passar para lá? Não. Pode uma pessoa de lá passar para aqui? Não. Há um abismo. E esta é a mensagem da Páscoa: arrependei-vos. Amado, o juízo de Deus está às portas. Ele é Senhor, Ele é Rei, Ele ressuscitou, Ele vive. Agora vamos terminar com a reação dos gregos. Versículos 32 a 34. Quando ouviram falar da ressurreição dos mortos, o Senhor está ouvindo hoje sobre a ressurreição dos mortos. Ninguém pode sair daqui para continuar caminhando para cá. O Senhor está proporcionando pelo ensino a metanoia, o arrependimento para a vida. Então ele diz: quando ouviram falar da ressurreição dos mortos, uns começaram a escarnecer. É isso que se faz no carnaval. Escarnece de Jesus, arrastando um indivíduo cheio de sangue no chão, o demônio gritando, escarnecendo. Religiões, todas as religiões fora do cristianismo, escarnecem Deus. Então ele disse: quando ouviram falar da ressurreição dos mortos, uns começaram a escarnecer. Outros disseram: a respeito disso te ouviremos noutra ocasião. Nós não temos tempo agora para dar ouvidos a você. Versículo 32, 33. A essa altura, Paulo se retirou do meio deles. Ele tinha completado a sua missão. Houve, porém, alguns homens que se agregaram a ele e creram. Entre eles estava Dionísio, o Areopagita. Sabe Dionísio quem era? Era um juiz da Suprema Corte, do Areópago. Um juiz da Suprema Corte. Quando ele ouviu falar de Jesus, quando ele ouviu falar da ressurreição, ele disse: ponto final para a vida dramática da religião que domina a minha vida. Eu quero Jesus Cristo. Então alguns se agregaram e creram, entre eles estava Dionísio, o Areopagita, Supremo Tribunal, uma mulher chamada Damares e com eles outros mais. Pastor, o que que Paulo fez então em Atenas? Ele fez um evangelismo apostólico, soltou-lhe a semente, mandou brasa com a palavra. Uns disseram: oh, você não existe, que coisa de vida, de ressurreição. Outros começaram a escarnecer dele: ei, baixinho e tal, como é que pode você vir aqui querendo falar de deuses falsos para nós? Mas houve pessoas que disseram: não, eu ouvi a verdade. Eu ouvi a verdade. Olha Dionísio, é o Areopagita, ele é do Areópago, ele é do Supremo, ele que julga todo mundo também. Então ele disse: pô, se eu não tenho esta verdade na minha vida, quando eu fechar os olhos, sabe para onde eu vou? Aqui, o juízo. Ele disse: eu creio que Jesus ressuscitou. Então, amado, isso chama-se evangelismo apostólico.
A ressurreição e o juízo final, isto é uma coisa fixa, não pode mudar. Com Cristo viveremos para sempre, eternamente. A morte não é o fim, é o começo da eternidade. E eu queria terminar dizendo a você, você que já tem esta consciência, você que é salvo, você que teve uma metanoia, mudança de direção, novos pensamentos, você sabe o que eu estou lhe falando, evoluiu. Não importa se a pessoa tem curso superior, ou mestrado, doutorado, Deus queira que todos um dia tenhamos todos, mas pode ser pequenininho. Quando passa por essa metanoia, esse arrependimento, amado, você pensa comigo, quando você pensa de onde Jesus te tirou, você pode imaginar até onde Ele pode te levar? Deus me tirou da religião apóstata, maligna, da idolatria. Eu fui ensinado de criança que Maria era corredentora. Maria não derramou sangue, Maria não fez nenhum sacrifício, Maria não é corredentora, só existe um redentor, que é Jesus Cristo. Eu sei de onde Deus me tirou, mano. Da escravidão da idolatria. Eu sei de onde Deus, por isso eu sei onde Deus pode me levar. Aleluia. Onde Deus pode nos levar? Que dimensão, que esfera de vida Deus tem para nós, quando se crê em Jesus e na ressurreição, aonde Deus pode nos levar? Há limites para Deus? Não. Deus tem prosperidade? Tem. Deus tem cura? Tem. Deus tem milagres? Sim. Sinais, prodígios, maravilhas. Deus tem um crescimento. Antes de tudo, crescei na graça e no conhecimento. Onde Deus vai te levar, meu amado? Aqui nesta terra, e depois, como você é do bem, e três disseram amém, como você é do bem, amém. Vamos reagir, eu sei que tá, o ar-condicionado dá sono, né? Abaixa a pressão, então, nós somos do bem, aonde Deus poderá nos levar? Amado, você sabe, eu sou um africano, eu vim de outro país de África, eu não tinha ideia de que um dia eu seria um apóstolo, um profeta, um escritor, um teólogo, eu não tinha ideia nenhuma. Deus começou uma obra grande na minha vida, Ele vai terminar. Deus começou uma obra grande na tua vida, Ele vai terminar. Deus tem o querer, Deus tem o realizar. Aonde Deus pode te levar, empresário, profissional, liberal, executivo? Aonde você pode chegar? Quantos degraus na vida nós podemos subir com Deus? Quantos? Quantos? Daqui. Uau, fica bonita essa imagem. Eu nunca tinha subido aqui. Daqui para a vida. Aqui para a vida. Aqui para a vida. É isso que Deus queria que você ouvisse hoje. Um tremendo de um estudo bíblico. Que eu sei que a palavra está repercutindo, bispo. A palavra, você sabe, ela é viva, é eficaz. Nós nascemos de uma semente incorruptível. A semente está trabalhando na vida de todos. E eu queria terminar dizendo, se alguém entre nós, que hoje, no coração, se rende a Deus dizendo, eu ouvi Deus falar. Eu compreendi o que é caminhar para juízo, condenação por praticar o mal, a metanoia, e caminhar para a vida porque pratico o bem.
está em suas mãos. Pastor, o senhor está dizendo que eu tenho livre-arbítrio? Não tem, ninguém tem livre-arbítrio a não ser para pecar. O que você tem agora é a persuasão do Espírito Santo na tua vida. É o Espírito que está falando: entrega a tua vida a Jesus. O mundo não tem mais nada para te oferecer a não ser desgraça, mentira, engano, corrupção. É isso que está aí. Veja, quando Dionísio, o Areopagita, o Supremo Tribunal que ajuizava todo mundo, ouviu Paulo, ele disse: uau, agora eu entendi que o resto é falso. Damares foi tocada por Deus, eu me entrego. Eu queria terminar dizendo: entrega a sua vida a Jesus. Ah, mas o que, que os meus amigos vão dizer quando souberem que eu sou crente em Jesus Cristo? Azeite para o que os teus amigos vão dizer. Azeite, extra virgem, 0,4 de acidez. Azeite. Eu não quero saber, os meus amigos não pagam as minhas contas, amado. Meus amigos não me dão saúde, meus amigos são meus amigos. Agora, o que, que os meus vizinhos vão dizer? Vão dizer que eu sou um homem de Deus, vão dizer que você é uma mulher de Deus. Mas no trabalho, aposto, se eu trabalho num lugar que todo mundo é espiritista, você vai começar a ser luz lá dentro. Pastor, eu quero Jesus, eu não quero mais fingir que eu estou vivo. Não quero mais fingir que eu sou feliz, que eu tenho um bom casamento. Não, eu não quero fingir, eu não quero usar uma máscara. Eu não quero usar persona. Eu quero viver o tempo melhor da minha vida. O tempo é hoje, é agora, chegou o tempo melhor. Entrega a tua vida a Jesus, confia nele. O mais, deixe nas mãos dele, que ele é que é Deus. O mais ele fará. Assim seja, assim diz o Senhor. Antes da bênção final do nosso diretor pastoral: não há Deus maior. Vamos todos cantar? Vamos lá, filhinho, vamos lá. Não há Deus melhor. Você pode levantar as mãos para os céus? Vamos lá. Não há Deus tão grande como nosso Deus. Vamos dizer outra vez: não há Deus maior. Oh! Não há Deus maior. Não há Deus melhor. Só Jesus Cristo é Deus. Não há Deus tão grande como Jesus Cristo, o nosso Deus. O que ele criou, o que ele criou? O céu, criou a terra, criou o sol, criou as estrelas. Tudo foi ele que criou. Tudo criou. Tudo formou. Ele é o Todo-Poderoso. Ele vive em nós, Ele é a glória da criação, Ele é o autor da nossa vida,
Ele é o autor da nossa salvação. Jesus ressuscitou. Ele ressuscitou. Ele está vivo. Ele reina. Ele governa a sua igreja, o seu povo. Graças a Deus, graças a Deus. Aleluia. Não se esqueça que logo à tarde temos o nosso segundo encontro, a cantata. Eu gostaria muito de ver você aqui de tarde. Faça um sacrifício, vai valer a pena. Bispo. Estenda as suas mãos para o altar em nome do Senhor. Que a graça e a paz daquele que esteve morto, mas hoje vive pelos séculos dos séculos. O amor do Deus, que é o nosso Pai, nos reconciliou consigo mesmo. E essas manifestações do Espírito Santo que aquecem o nosso coração e nos dão a certeza de que um dia Ele voltará. E o nosso coração a cada dia clama e brada: Maranata, ora vem Senhor Jesus. E o povo de Deus que ama o Senhor, a igreja que é coluna e baluarte da verdade, diga amém e amém. Deus seja louvado.